Já te viram? Não. Agora ele viu. Agora ele viu. Mata, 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 mata. Vamos por aqui, vamos por aqui. Segura aí, não deixa eles vir por aí não. De baixo. Aí não dá pra passar. Não dá. Não tem como ver ele sem botar a cabeça ali. É, só que segura aí, senão eles vão tentar subir. Breno, dá pra descer por aí? Não tá aparecendo, não tá vendo ninguém. Não, tá vendo ninguém? Vamos descer. Como é?
Morto. Morto. Morto saindo. O fundo lá é meu. Uma hora depois. Eu tô vendo uns vultos lá no fundo, mas mano, não é ninguém. Isso tá me dando medo. É sério, a única sombra que tem ali tá apagando e acendendo sozinha. Não fica trocando. Tem dois meios. Não, mas é só assim, velho. Eles têm vida, a gente. Eu falo pra não ficar trocando porque eles têm vida, mano. Então eles vão voltar toda hora. E a gente não. Tô vendo pela sombra. Lá no fundo não aparece ninguém, eles não estão dando a volta. Entraram.
Morto. Sai, sai. Morto. Morto. Granada maldita. Back from the dead.